Por que não diagnosticar e agora avaliar? Bom, manteve-se a ideia conceitual de não ser uma doença. Ou seja, o bruxismo ele não é considerado uma doença. Só que aí vem, para mim, o ceticismo científico, uma alteração de nomenclatura em que você não diagnostica o bruxismo, você faz uma avaliação. Por que não diagnosticar e agora avaliar? A leitura cética e a leitura com interpretação cognitiva me leva na leitura do conjunto da obra, porque eles não querem confirmar esse grupo de notáveis que se dedicaram por toda a vida ao estudo do bruxismo. Eles não querem confirmar. Pelo uso do termo diagnóstico, ele pressupõe que ao diagnosticar algo, você diagnostica como uma doença. Mas essa mudança causa uma certa confusão na prática clínica dos nossos consultórios. Porque como vamos apresentar ao paciente? Como vamos informar ao paciente que ele tem a presença de um problema?